O Goiás está cercado de polêmicas às vésperas da semifinal do Campeonato Goiano. Se não bastasse a denúncia do Goiânia de assédio pelo lateral Iago Rocha, a equipe esmeraldina ainda está tendo que administrar as consequências das declarações do goleiro Sidão, que disse em entrevista que sair do São Paulo e ir para o Goiás foi uma descida em sua carreira. A situação do Sidão é que ele deu uma declaração infeliz, ele se expressou mal. Quem convive com o Sidão aqui no dia a dia sabe que o pensamento dele é outro. A felicidade dele de estar vestindo a camisa do Goiás é outra. Então, foram palavras mal colocadas e vou repetir o que eu disse para ele. A única maneira que ele tem de se desculpar e de mostrar realmente para o torcedor que não é bem aquilo que ele gostaria de ter dito é com boas atuações, fazendo boas defesas, defendendo a camisa do Goiás da maneira como ele mais fez na carreira dele. Um ponto a favor do goleiro Sidão é que, além do apoio na diretoria, ele também tem ao seu lado o elenco esmeraldino. Acho que não é momento de realmente apontar aqui, né? Acho que o Sidão, quando a gente fez o gol, até abraçamos ele, né? E acho que é uma coisa que já passou e o vestiário ontem, a gente teve nosso ritual de costume, né, que é fechar, né, ali agradecer a Deus. Então, acho que o Sidão, a gente está fechado com ele, é um cara experiente, um cara realmente que tem aí uma história, né? Então, enquanto isso, a gente está fechado com ele, cara, e temos muitas coisas para colher junto.